galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui numa casa sinistra, uma lenda nova que foi passado pra gente, né, Thaís? Isso mesmo. Cara, deu mó trabalho pra conseguir chegar aqui, né? Deu. Faz, na verdade, né, Thiago, faz muito tempo que a gente tá atrás dessa casa, né? Faz muito tempo. O pessoal passou pra gente aqui da região e a gente não conseguia vir nela, não encontrava ela. E hoje, até que enfim, com muito custo, a gente já encontrou. Só que tá vindo um tempão de chuva ali, ó, que a gente tá até com medo. É, se chover, nós não conseguimos sair daqui, porque não. É puro barro. Thaís, olha essa casa aqui, cara. Isso é muito antigo, velho. Muito. Galera, a gente vai mostrar tudo pra vocês aí, ó. E eu peço pra você se inscrever no canal se você não for inscrito, deixar o like, segue a gente no Instagram, ajuda a compartilhar o vídeo pro canal crescer cada vez mais. E o link do nosso canal principal, que a gente vai em locais assim de noite, tá aí na descrição. A história daqui, a gente não vamos contar só de noite, porque é uma história bem, bem sinistra, né, Thaís? Bem cabulosa. Vamos mostrar a casa pra vocês verem, vocês já vão ver que a casa é sinistra e a história é mais sinistra ainda. Então, é isso aí, galera, bora pra mais um vídeo. Ó, aqui embaixo tem um rio, né, Thiago? É um rio. Pescadores que vêm aí, que fala sobre essa casa aqui, né? Os caras dizem que nem vem mais de noite pescar aqui, Thaís. É. Olha pra você ver, cara. Isso aqui era feito de... É muito antiga, gente, ó. A base dela é pedra, ó. E olha esses detalhezinhos nas duas janelas, Thaís. Que legal, né? Ó, era uma casa bem grande, pelo jeito, né, Thiago? Ó, a frente com duas janelas aqui. Cuidado aí, que é isso aí? Aberto ali, tem ninho, coisa vendo? Sim. Estranho. Pode ser caixote de abelha. Mas tá aberto, ó. De abelha não fica. Tem outros aqui, Thaís, ó. Ó, marinha, ó, que gostoso. Pessoal, se alguém souber o que, que é essas caixas aqui, assim, ó, não vou nem abrir, vai que tem algum bicho ali. Deixa nos comentários aí pra gente. Pode ser armadilha pra bicho, né? Não sei. Então, não faço ideia. Mas olha aqui, cara, como que isso aqui é antigo, viu? Olha a grossura dessa parede aqui. É bem grossa, olha. Ó, dá um... com a minha mão aqui, ó. Toma cuidado, tá? Isso pelo jeito de muita aranha, ó. Sim. Eu acho que essa casa aqui não era nem construída de lajota. Será? Olha a grossura, né? Olha. Cara, olha esse suave aqui, cara. É muito antigo. Que é o quê? Tem outra caixa ali, Thaís. Aqui é um quarto, ó. Não, ela não usa essas coisas pra levar pra casa. Aqui é o kit, ó. Nossa, tem uma aranha nervosa ali, mano. Ali, ó. Não tô vendo, não. Entrou aqui dentro, aqui, ó. Pretona. Aí é outro quarto, né? Um quarto bem grande. Ó, o forro tá... tá novinho, se for ver, não tá nem... Então, olha que rachadura grande ali. Caraca, tá soltando. Viu o tamanho da aranha que eu vi ali? Essa casa, Thiago, não era nem piso, ó, tá vendo? Não, era aquele vermelhão, né? Aham. Uhum. Ih, repara pra você ver, a porta até ali é baixa, né? Sim. Aí é o quê? Aqui é um cômodo, botou o quarto. Ah, mas é mais pequeno. Aí, Thiago, falei, ó. Olha a visão aqui, ó, direto pro rio ali, ó. Pera aí, ó, falei que não era de lajota, ó. Ah, é tijolinho, de barro. Com barro, né? Uhum. Ó, ali é o rio, ó, que passa. Olha pessoal. Que paisagem, gente. Olha a janela, tá isso? Madeira. Opa, nem existe mais, né? Na verdade, né, janela. Não. Vamos dar uma olhada aqui. Ó, Thaís, então, aqui assim, ó, aqui é um quarto... Dois quartos ali, certo? Sim, dois quartos. Dois quartos principais ali. Um quarto aqui. E aqui tem outro quarto. Quatro quartos, Thaís. Mas tem duas portas ali. Tem uma porta. Ai, deve ser... vamos ver aqui primeiro. O que, que é aí? Ah, aqui é o fogãozinho a lenha, ó. Ah, aqui era a cozinha, então? Aqui era a cozinha. Ah, aqui é marinha, ó. Hã? Marinha aqui também. Ó, peraí. Aqui tem uma porta, já a gente vai. Nossa, ali. Tá perigoso ali, ó. Olha ali. Não dá nem pra ir ali. Vixe. Eu queria ver ali o tanque, Thiago. Dá uma olhada aqui. Ó, um tanquinho bem antigo, ó. Tanquinho bem antigo. Ó. Queria entrar por aqui, ó. Que bonitinho, ó. Legal. Deixa eu dar uma olhada no fogãozinho ali aqui. Peraí, Thiago. A caixa d'água, ó. Bem antigo esse fogãozinho. Aonde? Ali.
Aqui não tinha forro, tá vendo? Não tinha forro. Ou desmancharam, não sei. Aqui eu já liguei a lanterna, que aqui já tá mais escuro. Ah, aqui é o banheiro. Nossa, um banheiro desse tamanho? Ah, lá dentro. Mas o que, que é aqui fora? Um outro cômodo antes de entrar no banheiro? Estranho, tira ó, ali era o chuveiro, vai ali pra você ver. Morrar nas paredes, hein, pelo amor de Deus. Tá vendo ali, ó, um negócio de chuveiro ali? Ah, mas não tem cano. Ah, só tem um negócio de abrir. Sim, né? Mas ali o buraco do cano ali, ó. Cara, caixinha da água. Ó, vou falar pra você, banheirinha... Banheiro é pequeno, se for pela estrutura da casa, casa, cara. Mas e essa parte aqui? Então, estranho. Será que dá naquele fundo ali? Gente, mas essa casa aqui é muito grande, Thiago. Ó, a gente entrou por aqui. Então tem os dois cômodos ali, né? Aquele outro cômodo aqui. E agora a gente vai entrar nesse outro cômodo aqui. Nossa, que cômodo escuro, Thiago. Então aqui não é um quarto, cara. Mas se pegou fogo aí, ó. Que é essa coisa? Oh, ah, Thaís, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Foi construído depois, porque é tijolo com cimento, ó. Aqui também já tá cimento, ó. É, então foi essa parte que devia ser o quarto. Aí isso aqui foi construído depois, ó. É porque já é tijolo? Ó, tá vendo que aqui, ó, isso daqui, ó, é um reboco muito antigo de barro feito, ó. Aí, outra cozinha, tá isso? Ou aqui devia ser onde lavava, ó, de novo, cara. Outra caixa dessa. Ou aqui é onde... Mas não tem fogão? Lavanderia, ah, não, lavanderia, lavava pra lá, né, cara? Mas não tem fogão? Ó, parece que essa parte aqui também, ó, porque aqui tinha o beiral da casa, Thiago, ó. Depois eu consigo ver aqui. Estranho, né? Deixa eu abrir. O que é isso aqui? Isso aqui é uma pia. Uma enxada. E aqui é uma areia. Cuidado, Thiago. Olha aí. Pra aqui, cima. Aqui. Ó, isso aqui é coisa de pescador, ó. Não é, Thaís? Que? Cuidado. É pilha? Eu acho que é. O que, que tem aí? Olha ali, te vira. Olha rápido. Acho que é a abelha que tá. Ah, tipo uma dispensa. Mas olha, tem uns canos ali, você viu? Lá em cima, né? Vou entrar aí dentro, não. Essa máquina aqui é muito antiga também. Deixa eu dar uma olhada aqui. Toma cuidado, tem uma abelha. Abelha aqui. Vem aqui, ó, vem aqui. Uma volta ali. Nossa senhora. Cara, que susto, viu o carro lá em cima ali? Olha aqui. É o nosso carro. Ai. Aqui tem outro cômodo aí. Ué? Thiago, parece que essa parte aqui é mais recente, ó. Não é, não é tijolo, mas não é aqueles quadradinhos de barro. É uma outra coisa. Sim. O que, que é aí? Cuidado. Escutou? O que, que foi? Ou é cobra. Cuidado, não entra não. Só olha pela porta. Se ela estiver em cima, dá o bote, Thiago. Vem aqui. Filma ali pra você ver. Tem uma rondana ali, ó. Um o quê? Rondana. Vê se tá pegando. Tá vendo? Estranho esse cômodo aqui. Acho que tem vários ali. Não sei se é de cobra, cara. Tinha uma chaminé ali, tá vendo? Sim, mas... Mãe, não achou nada de fogão aqui, só fogão lá. Então. Ué? Estranho, hein? Pessoal, tem uma chaminé ali, ó. Hã? Ah? Não, tô mostrando aqui na câmera. Estranho, Thaís. Cara, a gente veio aqui pra ver se conseguia encontrar, né? Sim. A gente não trouxe nem K2. Ó, aqui já foi rebocado de cimento, ó. Será que estavam tentando reformar pra morar aqui de então... novo? Então. O rapaz que mandou pra mim no Instagram, ele não soube contar muito bem, Thiago. Não sabe quanto tempo tá desativada essa casa. Tempo, então, ele só contou a história que o pessoal daqui da região fala. Ó, mas ó, essa casa aqui é no meio do nada, certo? Sim. Eu não teria coragem de morar aqui. Então. Não teria, não. Tem uns dois aí que tem coragem de falar, ah, eu tenho, mas... Ainda mais assombradona assim, morar. A gente vem. Tá, ó, começando a chover. Tá. A gente vem uma vez ou outra. Vambora. Vamos.
Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. Começou a chover e se chover a gente não consegue sair daqui. Então a gente vai voltar à noite aqui e eu vou contar a história pra vocês. Pra gente voltar aqui a gente tem que esperar passar essa chuvaiada, né, Thaís? Isso, porque o carro não anda, gente, aqui. É barro, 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 barro. Não tem nem cascalho. Então se inscreve no canal, deixa o like, segue a gente no Instagram, compartilha o vídeo e até o próximo vídeo. Tamo junto, é nóis, falou, fui!